pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim! Estamos começando mais um vídeo aqui para o canal e hoje é um vídeo de comprinhas. Vocês estão vendo aqui, nós temos dois ventiladores que minha mãe adquiriu, comprou um para mim e um para ela e acabou de chegar. E eu quero mostrar para vocês abrindo esse ventilador, montando e testando, né? Que esse é o intuito aqui do vídeo, testar para ver o que a gente acha. Nós compramos esse ventilador pelo Shopee, tá? Vou deixar o link aqui do vendedor. É um ventilador pequeno, não é muito grande, ele é de 30 centímetros. E vamos ver como que ele funciona, se ele tem uma funcionalidade legal, se a gente vai gostar. E acompanha aí comigo no canal. Ó, pessoal, já tirei o ventilador aqui da caixa, ó. Aqui temos a hélice, essa partezinha de baixo. Eu achei até um tamanho legal, viu, gente? Ele é médio, quer dizer, acho que é pequeno, né? Existe um maior que esse, depois tem aquele outro que é maior ainda. Eu tenho um desse, mas, gente, ele é muito forte o vento. Então, o fraco dele é forte. Esse daqui, eu acho que ele vai ser legal, porque como vai estar no quartinho da minha filha, então eu acredito que seja o ideal mesmo. Peça, vamos ver, gente, eu não sei montar não, vamos tentar aqui, eu acho que encaixa aqui, né? Pera aí, ó, eu acho que esse daqui tem que passar aqui por baixo, esse aqui, ó, acho que passa aqui por baixo, ó. Esse aqui. Acho que é assim. Aí, vamos ver. Achamos aqui. Vou apertar aqui que tá solto. Ó, solto. Aqui. Gente, ele parece ser bem fácil de montar, viu? Não tem segredo não. Essa é a parte de trás, né? A gente só vai encaixar, ó. Eita. Tem que dar o pique, né? Ó, agora deu. Eita, vou deitar aí pra ver se fica melhor. Aí. Isso. Beleza. Olha que gracinha. Agora a gente vai vir com a hélice, né? Aperta. Opa. E vem com a parte da frente. Ah, gente, ele é lindo. Tamanho muito bom para quartinho de criança, né? Eu achei muito bom. Depois eu vou conferir o preço, mas eu acho que ele foi cento e pouquinho, mas foi 110, alguma coisa assim. Então, valeu super a pena. Ai, que gracinha, olha. Vamos ligar para testar? Gente.
certinho. E o ouro é bem leve. Bem leve, gostei. O 2, ele é um pouquinho mais forte. E o 3, ó, 3 é bem forte. Silencioso, vou desligar aqui, ó. Gente, muito silencioso, tá? Eu achei que foi uma ótima compra, um ótimo investimento. Custo-benefício, né? Gostei, aprovado. Lindo, uma gracinha, um tamanho excelente. Chegou muito rápido. Aprovado, gente, gostei, viu? Daqui a pouco eu vou montar o outro, que veio 2. Tá bom? Fácil de montar, né? Sem segredo. Tá aí, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixa de curtir, não deixa de compartilhar, comenta aí, tá bom? Isso ajuda bastante o crescimento do canal. Um beijão pra vocês.